Sejam muito bem-vindos ao canal do Júnior Rosa do Deserto. Hoje nós vamos fazer o replantio de algumas mudinhas minhas, né? Pessoal, eu tô aqui com o melhor, né? Esse aqui, na minha opinião, é o melhor substrato para germinação, tá bom? Melhor substrato para germinação, que chama-se Carolina Soil, que é vendido, né, pelo Mundo Adeno e Shop Garden, tá? Mas o que é que eu quero dizer com isso aqui? Que às vezes você não precisa fazer 100% com Carolina. Você pode misturar, tá bom? Se você gosta desse assunto aí sobre substrato, sobre germinação, mudinhas, já deixa o like, galera. Já deixa o like aí, tá bom? Porque a gente tem muita coisa para conversar aqui hoje, tá? Lembrando para vocês que temos mais de 800 vídeos aqui no canal. É muito vídeo, galera. Pesquisa que você aprende. Quem tem interesse está aprendendo, já tá ganhando dinheiro aí com Rosa do Deserto, tá? E quem quer de verdade se profissionalizar, vender, montar floricultura, né? Aprender tudo sobre Rosa do Deserto, não perder mais Rosa do Deserto, porque tem gente que está perdendo, principalmente no inverno. Vai ter gente aí chorando, perdendo planta. Se você não quer mais perder planta, pessoal, entra lá no curso, faz o nosso curso, o melhor e mais completo curso de Rosa do Deserto do Brasil, galera. Então, o link tá aqui na descrição, né? É leodojrrosas.com.br. Né? Então você vai lá, conhece o curso, se inscreve, se matricula e entra aí na nossa próxima turma, tá bom? Pessoal, hoje nós vamos falar disso aqui, ó. O que é que eu fiz aqui, pessoal? Eu misturei o Carolina Soil com uma parte de areia grossa e com uma parte de humus de minhoca, tá? Humus de minhoca, Leo, humus de minhoca não é legal para as plantas grandes, mas para mudinha dá certo, porque ela retém bastante a umidade, né? E aí eu misturei areia grossa com Carolina Soil com humus de minhoca, os três misturas. Então, anotou aí para que você não gaste também tanto dinheiro, né? Porque o Carolina Soil é ótimo. Aí germinou, aí na próxima, no segundo replantio você já pode misturar com outros elementos, tá? No terceiro replantio, que a muda já tá maior, aí você já não precisa mais Carolina, nem de humus de minhoca. Você já vai colocar um substrato, é aquele substrato que você usa para as plantas grandes, tá bom? Então vou mostrar aqui para vocês como é que eu tô fazendo, ó. Tô colocando aqui na sementeira, né? Aqui eu não tô plantando, aqui eu vou replantar umas mudinhas, né, que são mudas raras, são plantinhas raras, tá? Aqui eu tô replantando. Então, aqui esse substrato aqui que eu uso é o Carolina Soil misturado com areia grossa, misturado com humus de minhoca, tá? Então a gente pode estar utilizando isso. O que é muito bom também, se você tiver aí na sua região, é fibra do coco, né? Fibra do coco, tá bom? Você pode estar utilizando a fibra do coco. Então, tudo isso é muito bom. Tem uma coisa do Carolina Soil que é muito importante vocês saberem, tá? Que é quando você faz o plantio, você não pode deixar secar, pessoal. Que se deixar secar, você pode perder as suas plantinhas, tá? Perder as suas plantinhas, tá bom? Então, como assim, Leo? Perder as plantinhas? Porque quando o substrato Carolina seca, ele forma uma capa que é difícil de umedecer novamente. Então, quando a gente vai plantar, né, é muito importante que a gente é muito importante que a gente mantenha úmido o tempo todo. Não pode deixar secar. Aí as pessoas me perguntam, Leandro, pode germinar direto no sol? Pode, galera. Pode germinar direto no sol. Ou a questão de germinar direto no sol é que você não pode deixar secar. Nem na sombra, nem no sol, em canto nenhum. Se secar, as suas sementes desidratam, né? Aí morre. Não desenvolve, tá bom? Segundo passo, depois que faz isso aqui, ó, a gente não planta direto, galera. A gente tem que molhar. Pronto, molhei, né? Molhei, tá bom? Tá molhadinho. Aí o que é que eu vou fazer agora? Eu vou pegar as mudinhas aqui,
É todo cuidado, tá? Vou pegar lá por baixo da mudinha. Ó, vou fazer um buraquinho aqui, né? Vou tentar pegar com o máximo de torrão possível. Ó, torrão é essa areiazinha que tá cobrindo a raiz dela, para que ela não sinta a diferença, né? Então, aqui eu já coloco e coloco um pouquinho da terra que ela tava ao redor aqui, ó. Tá bom? Ok? Dessa forma. Vou fazer com outro aqui. Lá embaixo, peguei. Olha só. Aí eu pego um pouquinho da terra que ela tava, né? E arrodeio aqui, ó. Ok? A outra. Essa aqui tá sem folha. Mas tenho esperança que vai nascer. Então, ó, pra ver aí, dá, pessoal? Aqui a outra, ó, faço um buraquinho aqui, ó, com a colherzinha, pego lá por baixo, ó, ó. Pego lá por baixo. Então, ó, a gente pega lá por baixo e vem aqui e planta. Tá bom? Então, outra plantinha. Ó. Dessa forma, você vai fazer o seu replantio sem que a planta sinta muito. Porque se a planta ficar sentir bastante, vai ficar complicado para ela. Ó, aqui, ó. Se a gente tirar todo esse torrão, então a gente planta com um torrãozinho, ó. Com um torrãozinho, coloca ela. E aqui a gente arrodeia um pouco de terra que ela já era o ambiente dela, então ela não vai sentir muito. Aqui, ó. Torrãozinho. Ok. E ao redor aqui, para completar, a gente coloca a própria terra dela, certo? Aqui. Vamos fazer aqui. Olha só. E essas aqui, pessoal, são as Adenium Socotrano, né? São as mais raras que tem. Então a gente tem que ter muito cuidado para que a gente não perca essas plantinhas. Mais uma. Continuando aqui, vamos fazer mais um. Um replantio. E dessa forma, pessoal, a plantinha não sente muito, né? Vamos só terminar aqui pra gente ver as considerações finais aqui, pra gente entender como é que a gente vai só. Mais duas. Aqui, ó, pessoal, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, né? Esse aqui talvez não vingue. Então vamos supor que, vamos ver aí que a gente tem 16, 15, né? 15. Esperamos aí que a gente consiga, né, fazer com que pelo menos 10 dessas aqui cheguem ao estado adulto, tá bom? Opa, tem mais um aqui, pessoal, olha. A bichinha, ela vai sobreviver, ó. Eita, bichinha maga, maga. Muito murcha, né? Então nós vamos
fazer de tudo para que essas mudinhas elas sobrevivam. E como elas foram germinadas na sombra, eu não posso levar direto para o sol, entendeu, pessoal? Não posso levar direto para o sol, porque senão elas podem sofrer bastante, né? E acabar queimando, porque elas não estão acostumadas. Tem gente que diz assim: posso levar as mudas direto para o sol? Se elas forem germinadas já no sol, elas já estão acostumadas àquele sol. Agora, se elas foram germinadas na sombra, de repente você coloca no solzão quentão, pode ser que elas queimem, tá? Então, tudo é uma questão de adaptação, pessoal, tá certo? Então, nesse momento, quero só fazer a nossa consideração final aqui, né? Dizer que você pode estar utilizando alternativas no seu substrato de germinação, né, misturando o Carolina com outros compostos, como por exemplo areia grossa, né? Se for só o Carolina Soil junto com areia grossa é muito bom também. Se for só o Carolina Soil junto com fibra de coco em pó, muito bom também. Carolina Soil misturado com fibra de coco, misturado também com humus de minhoca, muito bom também. Então, dessa forma a gente vai fazendo com que a gente aproveite melhor, porque se a gente comprar o Carolina Soil, né, se a gente germina naquelas bandejinhas menores, beleza, dá para botar só o Carolina. Agora, se são muitas plantas e você precisa encher muitos copinhos, aí talvez saia um pouco mais caro, né? Então é melhor você pegar uma areia grossa, que é mais barato, né, o custo, e misturar ali com Carolina Soil, tá certo? Essas foram as dicas de hoje. Espero que tenham gostado. Agora a gente vai fazer nossa oração de agradecimento a Deus, tá bom? E é isso. Muita gratidão. Gratidão a todos vocês aí. Senhor, muito obrigado, meu Pai, por mais um dia de vida, por tudo que tem nos dado. Ilumina cada vez mais a nossa caminhada, iluminando nossos pensamentos, iluminando nossa consciência, para que a gente tenha cada vez mais gratidão pela vida. Obrigado, Senhor, pelo pão de cada dia, pela casa, pela minha família. Obrigado pelo meu trabalho, pelas minhas plantinhas. Obrigado, Senhor, muito obrigado. Quero só agradecer mesmo a Ti, meu Pai. Toda honra e toda glória a Ti, Senhor. Nós Te agradecemos. Obrigado. E obrigado a todos vocês que fazem o canal Leandro Júnior Rosa do Deserto crescer a cada dia mais. Não se esqueça de deixar o like, se você ainda não deixou. Se inscreva, seja membro. Participa aí como aluno do nosso curso. E é isso. Um grande abraço. Fiquem todos com Deus.